dessa casa de leis, plenário, a palavra que eu só dei do movimento de demais vereadoras e vereadores dessa casa. Vereadores, companheiras, amigos, visitantes, boa noite. Bom, contar porquê, né, de participar de Rotary, que fez criar, vir criar esse clube, poder realmente, de uma forma, servir a sociedade. Cada um de nós, rotariano, tem um motivo, né? E o meu, há muito tempo atrás, eu recebi um desses correios do banco e meio, uma história, e essa história na época me fez refletir muito na minha pessoa em relação à comunidade que eu vivo, né? Você tem realmente poder passar um pouco para essa história para vocês compreenderem, né? Qual foi o sentimento com que fez vir tentar realmente fundar o Rotary Club aqui em Curitiba. Outra história de uma menina, né, chegou na porta de uma joalheria, menina pequena, deparando na vitrine e olhando um colar azul. E o dono da loja lá de dentro observando aquela menina lá de fora. De repente entrou toda contente, cadendo a loja, sorridente. Senhor, eu queria levar aquele colar. Ó, o vendedor, aquele colar de loja, do Jesus ali. Eu vi o almocinho. Sempre não está impressionado, foi lá. Esse aqui? É. O meu pegou. Qual o motivo você levar esse colar? Para quem quer? Esse colar aqui eu quero levar para minha irmã. Porque desde quando a nossa mãe morreu, ela não tem tempo para ela. Então, hoje é aniversário dela, eu queria meio de retribuir a ela com esse presente. Ela, nesse momento, pegou, enfiou a mãozinha no bolso, tirou um saquinho de moeda. Senhor, dá para comprar com esse dinheiro? Ele olhou. Tudo bem, está sim. Sabendo que o valor era muito mais, ele pegou o colar, levou, embrulhou, enrolou numa fita vermelha, colocou numa caixa de açúcar, colocou dentro da sacola e levou para ele. Saiu toda saltitante, contente, colocou muito obrigado, foi embora. Bom, passando algumas horas, chamou as encerrando o expediente, entrou uma jovem, os olhos azuis. Naquele momento, o vendedor reparou, identificou o embrulho desfeito e já antecipando já o conteúdo daquele livro. Ela pôs-se em cima do balcão e falou: senhor, esse colar foi adquirido aqui? Sim, com certeza. É um colar que pertencia à loja. Pois então, eu vim devolvê-lo. Mas qual o motivo? Porque minha irmã comprou e ela não tem condições financeiras de comprar um colar desse nível. Aí o senhor pegou novamente o embrulho, o colar, fez novamente o embrulho e voltou ao colar no balcão. Ou se não, a negociação que existe na loja entre eu e o cliente, isso não tem nada a ver com você, se ela te deu. Mas olha, eu sei que ela não tinha condições de pagar. Assim, ele olhou novamente para ela e falou assim: olha, ela pagou o preço mais caro que alguém pode pagar. Ela pagou tudo o que ela tinha, não só em valor, mas com sentimento de amor e gratidão. Então foi através dessa história que me fez refletir muito. Será que realmente estão retribuindo aquilo que nós temos no dia a dia, que nós recebemos no dia a dia, né, dentro da nossa sociedade, através dos poderes? Será que estamos tendo essa gratidão perante a sociedade? Então, não, nós podemos fazer mais, algo mais para retribuir isso que nós recebemos. E foi dessa forma, foi com esse sentimento que nós começamos, através dos amigos,
criar o voto incondicional através desse sentimento. E cada um de nós tem no nosso coração com a vontade de fazer uma coisa melhor. Cada um tem sua história, cada um de nós, companheiros do voto. E através da união de todos, nós conseguimos realizar vários projetos e retribuir a comunidade, todos os dias, a todo momento. Muito obrigado, senhor.